falou, não, você pode só sentar ali na beiradinha. É. Depois eu olhei no... fui olhar o seu site e tem uma foto que tem umas crianças em cima. Não, na verdade faz parte do trabalho poder subir, assim, acho que tem... Ele é até bem estruturado pensando nisso, assim, sabe? Que isso é uma construção mesmo, assim, e que você pudesse experienciar a ideia de você estar dentro de um fragmento ínfimo de um ponto, assim. Acho que essa coisa é essencial até para que ele aconteça. Ninguém me consultou para falar assim, que não podia... É que a gente não deixa os outros se machucar, mas... Ah, tá bom. Perdão. Não, você pensa no trabalho... E às vezes o uso do trabalho vai mudando, assim, você não tem mais controle. Você já viu? Eu acho que não necessariamente a pessoa precisa subir para experienciar o trabalho, assim, mas eu acho que ele está ali e aberto para que se possa fazer isso. Isso daqui era um mapa que eu eliminei todas as informações e mantive só duas coisas, que era um ponto que eu tinha interesse, ele como unidade básica, assim, do desenho, né, e de posicionamento também, e a escala do mapa que ele estava. Eu tenho um espaço que é possível, assim, para construir um trabalho, que eu queria deixar um vestígio desse ponto, assim, como se ele tivesse, como se ele daqui de dentro se projetasse, você conseguisse imaginar o ponto no plano real, dentro do... de volta para a cidade, saindo da arquitetura, mas tendo esse vestígio que é a escultura, né? Que é o objeto que ficou. Eu tenho o mapa da região metropolitana de São Paulo, aí eu aproximo para a escala da arquitetura e depois eu aproximo para a escala real. Como se fosse tentando chegar, entender o desenho, que é uma representação, que tem uma escala que é 1 para 130 mil, e fazer com que esse desenho venha para o real. E aí o real seria a escala 1 para 1, que é como ele se apresenta como escultura, assim, como ele se relaciona com as pessoas. Com certeza deve ter muita gente aqui que vê o trabalho, e olha o mapa tal, e já entende o que é tal. E tem muitos outros que, mesmo olhando o mapa, não vão entender, não vão ter capacidade de abstração para entender a sua obra. Você pensa nesses tipos diferentes de públicos, como é que é essa relação com o público? Eu sinto que a relação com o trabalho é muito mais... começa antes da razão e depois você pode aprofundar, sabe? O trabalho tem que se desenvolver e eu também não posso pensar tanto no como aproximar, porque daí também fica essa coisa de tentar arrastar o trabalho para uma coisa que acaba sendo, sabe, um monte de referência, didático e tal. Precisa de um envolvimento, mas precisa de um esforço maior do público, sabe, talvez. E tem trabalho que ele tem isso forte, assim, de ser... De ter uma visualidade, alguma coisa que traga o público direto. Mas quando não tem, o trabalho não pode tentar caçar o público também, sabe? O trabalho, eu acho que é uma coisa assim, do trabalho existe e essa relação... Não é o maior número de pessoas que vai fazer que o trabalho fique melhor ou pior, assim, eu acho que é o grau de envolvimento que as pessoas têm para ver e tudo bem, a pessoa pode ter uma maior boa vontade de vir aqui e achar uma merda também. Aparentemente matemáticas e precisas, tem coisas completamente arbitrárias, assim, né? Porque tem isso, assim, aqui você não tem mais a tinta. E para mim o que era importante era saber que ali, naquele ponto, foi feito exatamente no lugar que eu pedi, porque ali, para o mapa, tem uma questão política importante. Assim. Essa escala é a escala real do mapa, esse lugar é dentro da linha. Mas, ao mesmo tempo, tudo desapareceu, o mapa não tem mais, a gente passou do limite da superfície e entrou para a fibra do papel.
Então, na verdade, é criar outra paisagem que está dentro de uma coisa que não existe, na verdade, sabe? É uma desconstrução da representação, mas ao mesmo tempo ele cria uma nova paisagem, sabe? Uma paisagem que ninguém jamais ia ver se não tivesse esse movimento de ampliar aquele lugar ali, sabe? Eu tinha já essa ideia de fazer a entrada para um ambiente assim, na forma da vagina, baseado nesse quadro do Courbet, que é a origem do mundo, fazendo um pouco essa piada, né, com a origem do terceiro mundo, né? E ele funciona um pouco também uma espécie de uma quebra de ritmo, né, porque você vem entrando, visitando a exposição, você está naquele ambiente de museu, todo branco, tal, tudo limpo, né? E de repente você entra, né? Quer dizer, nesse caso não sei nem se funcionou assim, porque lá fora tem tanto barulho, tanto ruído, que talvez aqui esteja mais calmo. Mas a ideia era um pouco essa: você sai, quebra o ritmo de visitação de onde você está andando e entra aqui dentro. Então, tem um pouco esse lado de mexer um pouco assim com a percepção, né, do visitante e tal. Como que você imagina o espaço de criar, por exemplo, uma coisa que sobe, que vai para um segundo andar e desce, assim? Isso é na construção que você faz isso? Ou se isso é uma coisa que você já pega o desenho do espaço e desenha, já pensa nos dois andares, em como vai ter essas estruturas, assim? É meio que um desenho no espaço, né? Porque eu construo a estrutura toda com um cano de PVC. Então eu vou pegando esse cano e ele vai desenhando. E ele tem uma certa flexibilidade que já me dá essa curva arredondada. E aí eu vou construindo, mas é mais na hora. Assim, ele não é um trabalho programado. Desenhar. Não dá para desenhar. Você tinha falado que o seu trabalho você parte muito, né, do pensamento para depois você construir a obra. Acho que meu trabalho ele tem um pouco... talvez o caminho contrário, né? Eu fui partindo mais olhando esse material, vendo o que ele era, o que isso podia dar, e aí uma coisa vai entrando na outra, tal, que é um pouco um modo de pensar do pintor, né? E que por eu ser pintor, eu acho que talvez tenha trazido essa experiência, esse modo de atuar pro campo do espaço tridimensional, mas ele é feito com um material de descarte, né? Então ele traz um pouco essa ideia, né, de ser um modernismo, mas ao mesmo tempo um modernismo meio distópico, né? Uma coisa meio decadente, que num certo sentido traz um pouco essa ideia, essa noção do modernismo como um ideal para um chão mais da realidade, né? Para uma coisa que é o mundo que a gente vive, né? Que essa madeira está em todo lugar na cidade, está presente. E é uma coisa até que você não vê, que tá, você passa desapercebido, e que nesse momento você vai entrar num lugar que é feito disso. Pode ir lá, pode chegar perto. Só me toca de leve, tá? Como assim? Beleza. Vai desabar isso aqui. Na sua cabeça ali. É engraçado, né? Acho que tem essa coisa com o público de ter essa interação, né? Que ao mesmo tempo que ele tem e traz que você pode pensar alguns conceitos para entender o trabalho, pode pensar pode ter referências na história da arte. Ele também não precisa disso. Acho que o público pode entrar e perceber o trabalho da gente da maneira como eles entenderem.